Meu Deus do céu, mais um sonho sendo realizado. Isso que eu nem fui no Grand Canyon ainda, que é puta, um puta lugar que eu quero conhecer. Acho que eu vou pra lá hoje, mano. Tô a 300 km daqui, não ia ir, mas tô pensando em ir. Reflexão com vocês aqui. Eu tava fazendo comida hoje pra fazer um frango, aí tinha um limão. E esse limão, ele tava maduro demais, tava amarelo. Ou seja, tava muito maduro. O limão, quando fica muito maduro, não fica bom. Não serve pra nada. E aí, nesse momento de eu fazendo comida, o limão maduro, me veio uma reflexão. Porque as pessoas falam pra você crescer, pra você amadurecer, e às vezes você não amadurece. Porque às vezes você é um limão, e se você amadurecer, você vai ficar ruim. Conseguiram entender a filosofia do negócio? Às vezes você não precisa amadurecer. Às vezes você é desse jeito e é bom assim, azedo, amargo, do jeito que você é. Se você amadurecer mais, você estraga, você vira um limão maduro. Eu acho que eu sou um limão. Eu tenho quase 30 anos, não me vejo com quase 30 anos, me vejo com menos. Ou me vejo com 30, mas com uma alma jovem. E não tô afim de amadurecer, porque eu tô afim de ser um limão. Se eu amadurecer, eu estrago. Filosofias, filosofias, filosofias. Às vezes a vida, em vez de te dar um limão, faz você ser o limão. Não amadureça, fique amargo. Nós chegamos aqui, ó, no Grand Canyon, esse liso aqui. Cara, isso aqui é surreal, velho. É simplesmente incrível, velho. É lindo demais. A gente tá a 2 mil metros de altitude, se eu não me engano. E olha isso aqui, velho. Uma das paisagens mais bonitas que eu já vi na minha vida, velho. Sério, é incrível, velho. Sem palavras, sorte que eu tô de óculos porque eu tô cheio de água no olho, velho. Cara, eu tô vendo isso aqui e simplesmente não tô acreditando, parece que eu tô vendo pela televisão, sabe? É muito bonito, velho. É incrível, é sério, é incrível. Ainda bem que eu tô de óculos porque meus olhos aqui estão cheios de água, velho. É muito lindo isso aqui, meu Deus do céu. Que preguiça. É bom que eu posso ficar aqui o quanto tempo que eu quiser, velho. Ai, que delícia, mano. É muito bom. Precisava de mais dias assim. Ar puro, velho. Ó, natureza, natureza. Mano, até a noite. Conforme o sol vai se pondo aqui, você vai escutando diversos animais fazendo os seus zunidos, grunhido. Primeiro que eu escutei, mano, eu jurei que era um cachorro. Mas era macaco, velho. Os macacos começaram, ó. Aí depois é as corujas, mano. Aí depois é cigarra. Aí depois é um passarinho muito doido. Depois vem mais não sei o quê. Cara, cada tempo assim vinha um, tá ligado? Conforme o sol ia se pondo, assim, até ficar só o som do grilo de noite. Tinha um som do sapo, tinha um sapo também, cara. Cara, que delícia, velho. Não, sério, na moral, velho. Eu amo isso aqui, mano. A montanha russa, a roda a praia, velho. Caramba, volta da câmera aqui. Tamo junto até agora. Hey!